menino. Sejam bem-vindos a mais um programa Amazing, o programa mais quente da televisão. Mas isso daqui foi uma prévia do que você vai ver hoje. Hoje você vai ver o Adilson Seiji, é um dos meus convidados. Câmera no Adilson Seiji. Enquanto ele não focaliza, eu faço uma pequena dancinha, porque ele correu para a câmera e agora ele vai focalizar o Adilson Seiji, meu primeiro convidado. Seiji, abraço pro pessoal, manda um oi. Tá. O Seiji, ele é dono da Net Mágicas e também temos no programa hoje o Leonardo Milanese. Boa noite. Criador do Ultra Cinese. Você vai explicar direitinho o que é isso? Direitinho não, mas muito direitinho. Sim, senhor. Perfeito. E agora eu não sei porque eu comecei o programa de pé, depois da bronca do Evandro, eu vou sentar. Né, Evandro? Brilhantemente ainda não recebemos nenhum e-mail, mas para quem quer um kit de mágicas, 10 mágicas do Net Mágicas, tá? São 10 mágicas, o valor total dele é R$169 se você comprar separado. Aqui você vai conseguir por R$129, errei por 4. E para participar do sorteio, você vai ter que mexer no Twitter, ok? Então, prepare-se, já abre a aba do Twitter, twitter.com/showdemagico, é só isso, não tem o resto. Show de mágico, magicô. Na verdade, esse kit vai ser de grátis, né? Não vai pagar nada. Não. É só entrar no Twitter, realmente, é o que eu falei, é... O kit custa R$125, mas é sorteio, ok? Bom, aliás, a gente já vai começar com a pergunta mais básica de todo o programa aqui, todas as vezes que vem, todo dia que vem alguém, é sempre a mesma pergunta. Como é que você começou na mágica? Pois é, eu comecei há muito tempo atrás, comecei com 8 anos de idade. E como quase todo mundo que começou na mágica, ganhou um kit de mágica de aniversário, e aí gosta dos equipamentos, né? Gosta de se apresentar, e aí a coisa foi tomando volume. Eu comecei a procurar onde aprender mágica. Naquela época não era tão fácil como hoje, né? Você tem internet aí. Então, era a base de livros, praticamente, né? Então, eu morava no interior de São Paulo, então tive que correr atrás para poder aprender mágica, realmente. E aí, aos 11, 12 anos, já começava a fazer show de mágicas mesmo, cobrando cachê, né? E aí, foi... Até hoje, isso é uma coisa que acompanha até hoje. Aos 11 anos já cobrava cachê. É. Porque tinha que comprar mágica, né? Mágica sempre foi cara, né? É, né? Naquela época, a gente gastou o programa da semana inteiro, da terça passada inteiro, falando da dificuldade que se tinha há 20 anos atrás. Já, 20 anos, não era muito, mas 20 anos atrás você não tinha internet para ficar comprando, YouTube para ficar vendo, e essa câmera, então. Ah, ok. Ok, não tinha esse tipo de acesso a essa informação. Agora não, agora ela está muito mais fácil. Inclusive você tem um site, né? Uma loja virtual e uma loja física. Exatamente, é o www.netmagicas.com.br. Na verdade, nós já estamos há 11 anos no mercado, né? Esse ano a gente completou 11 anos. E isso, na verdade, aconteceu por acidente, né? Por que por acidente? Eu sou formado em engenharia elétrica, né? Fui trabalhar como engenheiro, depois fui trabalhar com informática e fiquei afastado uns 5 anos da mágica. E aí um dia, passeando aqui no shopping Butantã, aqui pertinho, eu vi uma banca, né, aqui, do Mágico Marcan, né? E estava cheio de gente em volta e tinha uma plaquinha, né, um bannerzinho assim escrito Mágicas, né? Aí aquilo brilhou nos olhos, eu falei, nossa, mágica, deixa eu ver isso daí, né? E encostei assim e aí eu me lembro que ele me fez 3 mágicas com baralho. Né? E eu fiquei assim impressionado com aquilo, né? Porque eu fiquei muito tempo na mágica, fiquei um bom tempo afastado, mas fiquei muito tempo na mágica e não tinha visto nada daquilo, com baralho comum, né? E aí terminou a apresentação, ficou umas 3 pessoas ali e eu perguntei para ele, né? Falei assim, isso é feito com baralho comum? Ele falou, é um baralho totalmente comum, qualquer baralho que você tem em casa, tal, e esses efeitos estão descritos nesses livros que eu comprei. E aí ele mostrou 4 livros, né? Nesses livros que eu comprei ou que eu publiquei? É que eu publiquei, desculpa. Viu? Eu estou prestando atenção. E aí eu acabei comprando tudo que ele tinha na banca. Não só os livros, mas ele tinha alguns baralhos especiais, alguns joguinhos com cartas, né, separadas e tal. Comprei tudo que ele tinha. E aí aquele bichinho voltou com força total. E aí eu comecei a procurar na internet. E só achava lá fora, não achava aqui, né?
E aí que veio então a ideia de montar uma loja virtual de mágicas aqui no Brasil que vendesse mágica. Então a NetMágicas, na verdade, foi a pioneira de vendas de mágicas pela internet. E o Marcão foi o grande responsável, né, um dos grandes responsáveis pelo surgimento da NetMágicas, né. Conversei muito com ele, aí ele me apresentou o Mercado Mágico, a Associação dos Mágicos, que eu não conhecia, e aí eu fui entrando no meio, fui fazendo parcerias, né, e aí surgiu a NetMágicas e graças a Deus é o sucesso que é hoje, né. Então, antes de perguntar para o Leonardo, vou aproveitar o gancho da história do Marcão. Quando eu trabalhava num restaurante, um menino fazendo mágica, né? Um menino virou para mim e fez assim: "Ah, você conhece o Marcão? Eu tenho aula com ele." Eu falei: "Nossa, tem aula com o Marcão? Que bacana, né?" Ele falou: "Mas ele cancelou essa última aula." Como assim cancelou? Ele tinha aulas semanais. Ele falou: "Não, é que ele foi fechar uma porta de aço e prendeu a mão." Então ele ficou inutilizado durante uma semana para ensinar mágica para esse cara. Foi a primeira vez que eu tinha ouvido falar no Marcão, sabe, de exterior, assim, uma pessoa não do meio mágico, uma pessoa totalmente alheia, vamos dizer assim, um estudioso. Não, com certeza. Os livros dele eu considero assim os melhores em cartomagia, né? Mágicas com baralho comum, feito aqui no Brasil. E ele é muito pesquisador, né? Lia muitos livros, e aí ele foi compilando e fez os livros dele, né? Sim. E para minha grata surpresa, né, esses livros, eu vendi no site um bom tempo, depois ele veio a falecer, e aí esses livros sumiram do mercado, infelizmente, né? E aí, para minha grata surpresa, esse ano a filha dele resolveu reeditar os livros, né? E isso para mim foi o lançamento do ano, né? O relançamento do ano. E aí a gente está realmente vendendo, já colocamos no site, isso já vendeu um monte de livros, isso sem falar que na época a gente já vendeu muitos livros, né? Então isso mostra como o público realmente gosta, né, do trabalho dele, né? Então, se não for lábia do Seiji, eu comprei o último volume encadernado. Que eu fui no Mercado Mágico uma vez, eu estava começando na mágica, você virou para mim e falou: "Já tem isso?" Eu falei: "Não." Aí eu vi o nome Marcão, eu identifiquei, né? E aí você virou para mim e falou assim: "É o último encadernado." Na verdade, era o último volume. Aí eu peguei e acabei comprando. Ou é papo de vendedor, do gênero: "Ó, meu, leva que é o último." No dia seguinte você vê quatro em cima. Não, não Mas era o último era mesmo. o último. Agora eles relançaram, né? Fizeram uma capa nova, posso mostrar aqui? Pode, por favor. São quatro volumes, né? Esse aqui foi o primeiro, que é o Valete de Copas, né? Quer uma mão extra para segurar? Vou segurar igual um Depois moleque de veio o de kart. espadas, o Valete de espadas. As capas foram redesenhadas, né? O Tato Fischer, que fez toda a parte de correção ortográfica, essas coisas, né? Abraço pro Tato. E aí depois ele lançou o Valete de paus Que tá ótimo no chroma key. e por Sumiu. último o Valete de ouros, né? Tá. E aí depois ele fez um volume encadernado que tinha os quatro livros juntos, né? Então cada livro desse, para você ter ideia, tem uma média de 20 mágicas com baralho comum, tá? Fora os passes, as técnicas, né, que ele ensina também. E aí comentários também, né? Às vezes tem um número que ele mostra o efeito, mostra o segredo, e depois ele comenta que, se você fizesse assim, ficaria Ah, o melhor. Sandro me Exato, explicou uma vez. exatamente. Então eu acho que é indispensável para qualquer mágico hoje em dia ter esses livros como livro de cabeceira, né? Certo. Leonardo, você não escapa, tá? E você, como é que você começou? Pô, Você velha pergunta. é? É. Primeiro eu queria dizer uma coisa, que vindo pra cá eu fiz um monte de pergunta pra você, né, sobre o programa e tal, mas eu queria, já que tem bastante gente assistindo, eu queria te dar parabéns pelo programa. Sinceramente, não é puxando o saco, porque eu não tô ganhando nada. Então, eu queria te dar os parabéns, porque essa Obrigado. iniciativa aqui no Brasil, infelizmente, é muito rara, né? Obrigado, Não, é. eu, pelo menos, fora o Carpes, eu não conheço ninguém que resolveu doar um pouco do tempo, né, investir para criar um espaço para mágica, para mágicos e para quem não conhece. Porque através da internet tem muita gente aí que nunca ouviu falar de mágica, nunca viu nada e que, por uma coincidência, pode estar assistindo o programa agora. Certo. Então, parabéns para você em primeiro lugar. Agradeço. Reforço Antes o de vir abraço. Obrigado. eu assisti um programa, né, antes de vir para cá, um programa inteiro. Fiquei surpreso com um programa longo, né, não esperava isso. E
o espaço que você proporciona para a pessoa vir aqui apresentar um iniciante, uma pessoa que não é conhecida na mídia tal, isso é muito especial. Eu acho sua que... primeira vez na televisão? Na televisão, na internet, num programa. É a primeira vez. Mas, de qualquer forma, eu acho que isso é muito especial. Eu espero que você não desista e que isso só cresça, que só tenha mais sucesso. Agradeço imensamente. Não tenho lá muitas palavras, verdade, até porque eu não falo demais. Verdade, porque se um dia eu souber que não existe mais isso, eu vou ficar muito chateado, porque a gente tem que recorrer aos Estados Unidos, né, ao Japão, que são eles que investem pesadão mesmo nisso na mídia, né, com programas inteiros em rede nacional. Até. Um dia eu ainda vou conseguir, se Deus quiser, igual nos Estados Unidos, um canal fechado com login, para falar de mágica, mas falar de mágica cabeluda mesmo. Falar, ó, não é esse dedo que usa, é este, viu? O pessoal assusta quando a gente faz esse tipo de coisa. Mas é bem esse tipo de coisa. Uma coisa virada, voltada para mágica, que a gente possa falar livremente, sem cometer algum deslize do gênero. Ih, falei. Certo. E a sua pergunta, né? Que acho que a minha história não tem... mais. Como eu comecei na mágica, né? A minha história não é muito diferente, acho que da maioria. Não tenho tanto tempo de carreira, de trabalho como seja. Então foi aquela velha história. Um Natal, em vez de eu ganhar um carrinho, um boneco, sei lá, eu ganhei um kit de mágica, né? E não dei muita atenção no começo, porque nunca tinha visto, achava que era uma coisa difícil e tal. Quando foi no outro dia só que eu abri o pacote, fui ver o que era aquilo, vi que tinha um livrinho, né, com figura e tal, né? Criança não gosta de livro sem figura. Aí aqui tem bastante, é bem ilustrado. Tem bastante. E não era nada, lógico, não vou dizer que kit que era, mas não era nada tão completo quanto o material do Marcan, que mais tarde eu tive acesso a isso graças à internet, né? E que alavancou muito o meu interesse, não muito o meu conhecimento, mas o interesse veio muito da internet. E eu abri o kit, comecei a ver, teve uma coisa outra que eu não gostei tanto, mas aquilo, eu quero ressaltar isso, que eu acho muito interessante, que eu não conheço um hobby, se é que eu posso chamar de hobby, né, porque é uma arte, mas eu não conheço nenhuma ciência igual a mágica para prender o interesse das pessoas, assim, de primeira. Você vê uma mágica, por mais na brincadeira que você leve aquilo, você vai para casa com aquela pulguinha, como fica ele pensando. Fez. Aí toda vez que você passa em frente a um quiosque, uma loja de mágica, você vai querer saber, vai entrar para perguntar alguma coisa. Isso é, sem dúvida nenhuma, acontece. Eu vejo com todo mundo. E eu comecei com esse kit e uma semana depois a minha família já não me suportava. Mas...